patinha quebrada lá. Acho que é a patinha. Por favor. Thiago, e pra mim, Thiago? O Santinho aqui. Andou de caminhão? Tomou sorvete? Que trem bonito! Eu tinha dois chocolates aqui. Vamos trocar bola! Tem tatuagem, Thiago? Tem não. Faz bola? Deu essa galinha aqui, tá parecendo a Juliana. Tinha mais coisa, só que é o dentro do cofre. Não deu pegar não, tinha uma cobra enorme lá dentro. Tu tá mentindo, Felipe? Tá não. Tá sim. Não tá, Juliana. Ele tá pro inferno. Para com isso. Ele tá mentindo. Não tá. Não vou, tá? Eu fui Cristo. Rasgou. Falou que isso é pecado. Tá vendo, Thiago, quanto você é mentiroso? Não é, filho? É o quê? Larga isso, João Vitor. Um monte de presente caído do corvo. Falou isso pra vocês? Falou que tinha uma cobra enorme lá dentro. É mesmo? O que a gente quer aqui? Dessa, pai. Meu pai lhe abençoe. Sabe o que o amigo do tio disse? Que mutuou um lugar bonito. Oi? Deixa a mãe te ver. Isso aqui... é presente? Menino agradecido. Passa vários dias fora. Quando chega, parece que não conhece a gente. Que cisma, Beto. Você nem tem estima por mim, não.